Entrou com o pé quente o Nacional, que logo aos 7 minutos obrigou a defesa atenta de Rafael no livre de Salvador Agra. Foi o pronúncio para o primeiro gol madeirense aos 17 minutos. William furou pela esquerda, rematou forte. Rafael defendeu para a frente, a bola foi ao encontro de Marco Baixinho, que fez autogolo. A reação do Passos de Ferreira aconteceu aos 40 minutos, mas o remate de Hélder Lopes não levou a direção da baliza. Na segunda metade, aos 57 minutos, nova investida do Passos, Diogo Jota fez tudo bem, mas jogou tarde e evitou o empate. De bola parada, o Nacional chegou ao segundo golo aos 71 minutos. Salvador Agra apontou o canto para a cabeça de Rui Correia, que desviou para as redes de Rafael. 5 minutos depois, os alvinegros chegaram ao 3 a 0. Soares foi mais forte na esquerda, cruzou e Luís Aurélio teve todo o tempo do mundo para rematar para o fundo das redes do Passos de Ferreira. Aos 79 minutos, Soares e Salvador Agra construíram mais uma dor de cabeça para a defesa passense, mas desta vez sem êxito. E já em cima dos 90 minutos, Salvador Agra não conseguiu ultrapassar Rafael e perdeu boa oportunidade de golo. Vitória do Nacional, que assim afasta-se da linha d'água, o Passos de Ferreira não vence há 9 jornadas.